Ho'oponopono é uma prática havaiana de limpeza e reconexão interior, feita com 4 fases que curam memórias, crenças e emoção. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O que é o perfil Centauri? É aquela pessoa que não consegue falar não consegue colocar limites, se sente culpada por falar não e é uma pessoa extremamente submissa. Então, por que o Ho Oponopono vai funcionar para o perfil Centauri? Porque as 4 frases feitas especialmente para o perfil Centauri, que é: sinto muito por ter me esquecido de mim, me perdoe por ter me deixado em segundo plano, eu me amo, sou grata por dizer não com amorosidade. Vai liberar a culpa por dizer não. Fortalece a identidade sem agressividade, cura a criança interior que se anulou para agradar e reconecta com a própria presença e valor. E nesta prática, eu vou fazer 108 repetições dessas 4 frases que foram feitas especialmente para o perfil Centauri. Então, escolha um lugar tranquilo, você não vai ser incomodado e vai repetindo, frase após frase, o Ho Oponopono para aprender a dizer não, sem culpa. Então, se você está pronto, vamos começar. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado
em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano.
Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano.
Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo.
Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Sinto muito por ter me esquecido de mim. Me perdoe por ter me deixado em segundo plano. Eu me amo. Sou grata por dizer não com amorosidade. Faça o Ho Oponopono Centauri por 21 dias para desbloquear o ciclo da autoanulação e abrir espaço para o amor próprio com limites conscientes. Beijo da Tia.